Edjane tem o hábito de comprar alimentos direto dos produtores desde pequena. Há alguns meses, ela passou a frequentar apenas feiras de produtos orgânicos e conta que a faculdade de nutrição influenciou na sua escolha. O próprio curso faz com que a gente entenda melhor todo o conceito do produto orgânico e além da saúde, né, que influencia bastante. Produtos orgânicos não recebem agrotóxicos, pesticidas ou conservantes. Por isso, o custo de produção e colheita é mais alto, fazendo que sejam até 3 vezes mais caros do que os alimentos produzidos com aditivos químicos. Se eu tiver que optar entre o industrializado e o natural, com o meu produtor rural, cara que eu conheço, com uma plantação livre de agrotóxico, se eu tenho condições de comer uma comida assim, eu prefiro. Um dos pontos de venda orgânica mais populares da capital é a Feira Ecológica do bairro Menino Deus. Ela reúne consumidores e feirantes como Rubenson, que comercializa produtos orgânicos há 26 anos. Esse já é um princípio de família, né? Não usar nada químico na propriedade. A gente sempre usou, sempre natural. Já veio dos avós, né? Então a gente vem produzindo sempre coisa natural dentro de casa. Flávio vende produtos naturais voltados ao equilíbrio nutricional do organismo humano e dos solos. Um dos itens mais procurados da banca é o cactus, conhecido por aumentar a absorção de cálcio e regenerar tecidos do corpo. Sempre o foco é saúde, é qualidade, é resgate da planta, como ela verdadeiramente tem que ser, das frutas com o sabor que ela tem que ter. Então, sem nenhuma química, sem nenhuma adição de estabilizantes, conservantes, tudo que a gente faz é orgânico e com o maior sabor possível. No Brasil, cerca de 15% da população consome produtos orgânicos com frequência, segundo o Conselho Brasileiro de Produção Orgânica e Sustentável. A maior procura por este tipo de alimento é aqui na região sul, onde 34% dos habitantes preferem orgânicos. Mas como saber se um produto realmente é orgânico? Preste atenção em algumas dicas. Os consumidores podem identificar se o alimento possui aditivos químicos na própria embalagem. Nos supermercados, eles devem ter um selo de garantia. Em compras feitas direto com o produtor, o feirante deve apresentar um certificado. Esse agricultor vai ter que ter exposto em local visível ao consumidor essa declaração de agricultor orgânico vinculado ao MOCS, que é, então, um documento que é emitido aqui pelo Ministério da Agricultura. Em caso de dúvida, é possível consultar se um produtor é certificado ou não no Cadastro Nacional de Produtores Orgânicos, disponível no site do Ministério da Agricultura.